Cantar, então. Às vezes, pô, nunca sabe. Porque hoje, por acaso, o que me traz aqui é mais importante que a música. Sim, mas nós queremos aproveitar. Olha esta, olha-me este. Ai, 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 ai. É sim, senhora, mas já que já... Não, vamos a isso. Vamos à música, okay. C4 Pedro. Com certeza. I hope you're recording this, don't be telling me. Yeah, I like that. DJ Natsu! Baby, I will do anything for you. All this hustle, like they hustle, not for you, not for you. If I get the property, it be your own, your own. Bye bye to poverty, it no be your own, no. Baby, baby, baby Maya Maya, baby Maya Maya, pray make a hammer hammer, make a hammer hammer. I know do you yawa yawa, do you yawa yawa, baby we go bia bia. Baby just allow me make a mia mia your body, baby make a mia mia your body oh. Allow me make a feel in your body. Baby make a me a me a your body oh. Yo, they don't lose those male sentiments. Você já sabe. Se eu conseguir te explicar, você vai me entender. Do you? Deixa só tem constar para falar melhor. Alright. É dizer que tu és bala, mas do que a bala é fura, fura. Sim, você dispara, dispara. Eu não baixo, baixo. Baixa arma, arma. Eu não tenho água, água. Água, venta, venta. Para você ser minha, minha. Deixa só brincar de toga, toga desse teu bani. Brinca de mexe, mexe no teu bani. Greatness. C4